Fala galera, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é segunda-feira, dia 9 de março, agora são 11 horas da manhã, nós estamos iniciando mais uma semana. Eu peço a Deus que guarde a cada um de vocês e que a nossa semana possa ser muito produtiva e abençoada. Nesse momento, a nossa bolsa se encontra parada, foi acionado o Circuit Breaker. E o que que isso significa? Se o índice Bovespa começar a cair mais de 10% no mesmo pregão, é acionado esse sistema que para todas as operações da bolsa por um período inicial de meia hora. É o que está acontecendo nesse exato momento. Então, dentro de meia hora, volta a funcionar a bolsa de valores. Então, se o índice seguir caindo e chegar a 15% de queda, o circuit break é acionado novamente e aí nós vamos passar a ter um período de interrupção de todas as negociações por um período de uma hora. Volta a funcionar novamente depois dessa uma hora. Se o índice chegar a cair até 20%, o que que acontece? Aí é acionado novamente o circuit break e o prazo que vai ser determinado dessa pausa, se acontecer essa queda até os 20%, passa a ser definido pela própria Bolsa de Valores. E aí, o que deve ser respeitado pelo Ibovespa é que a meia hora final do pregão, independente do que aconteça, ela tem que acontecer as negociações. O que provocou esse dia de caos, não somente na nossa bolsa, mas também nas bolsas do mundo inteiro, que estão caindo muito forte hoje, é o fracasso nas negociações entre a Arábia Saudita, o OPEP e a Rússia. A Arábia Saudita queria reduzir a produção do barril de petróleo através da OPEP, mas a Rússia não aceitou esse tipo de negociação. No sábado, a Arábia Saudita anunciou que vai vender o barril do petróleo com 20% de desconto, dando início assim a uma nova guerra de preços do barril de petróleo. Essa guerra não poderia vir em momento pior. Nós já temos aí todo o prejuízo que o coronavírus está causando à economia mundial, e essa combinação de guerra do preço do petróleo com coronavírus só poderia gerar mesmo um dia de caos para as bolsas mundiais. Sem dúvidas que as ações das petrolíferas são as mais afetadas no dia de hoje. Eu olhei agora, durante o período de pausa, as ações da Petrobras estavam caindo até mais de 21% e as ações da PetroRio estavam com baixa de 36%. Pessoal, eu vou fazer esse vídeo um pouco mais curto, como se fossem as primeiras informações que eu gostaria de trazer para vocês. Eu vou continuar acompanhando ao longo do dia quais vão ser as novas informações, tudo que vai acontecer e qual vai ser também o comportamento das ações. E eu devo fazer um outro vídeo e publicar para vocês no final da tarde. Então eu vou continuar de olho, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessas informações iniciais para a gente já poder entender o que está acontecendo hoje com a nossa bolsa. Então eu vou deixar para vocês aqui um até logo e bons investimentos, pessoal!